posição dela, só pode. A menos a eu, queridinha. Nunca fartou um pozinho de arroz. Enquanto a Varnicer, até uns trapinhos pra se vestir farta. Pra mim, queridinha, ficar nua não é miséria. Todos deveriam ter o direito de andar nu como vieram ao mundo, sem maldades, livres e confortáveis. Ideologia? Isso pra mim tem outro nome, viu? Pouca vergonha. Olha só quem tá falando. Ladrozinha de marido. Pois é. Ó, eu e eu nos desenvolvemos. Tivemos um relacionamento. Sim. Na época compartilhávamos os mesmos ideais. Queridinho, com certeza eu obrigo os homens a ficarem comigo. Eu sou uma mulher que gosta de extrema força bruta. Acorda, meu filho. Eu não obrigo ninguém a ficar comigo. A única arma que eu uso, né? É essa. Será? Mas essa aí tem mesmo cara de que gosta de uma boa festa putesca. Festa putesca? Opa! Não esqueçam de me convidar. E você vai fazer o quê? Sem ter brincar de boneca. Aqui a boneca que eu tenho pra sua vagabunda. Isso? Ó, nós dispensamos esse seu velho brinquedinho, querido. Somos mulheres emancipadas. Temos a liberdade sexual e irmos pra cama com quem quiser. Olha, cansamos, viu, de ser objetos sexuais. Agora entendo por que Varnicer está aqui. Esse seu comportamento é digno das minhas neguinhas. E o que você é? E o que todos nós somos no país de mestiços? Varnicer está me comparando com aqueles negros fedidos da senzala. Ah, minha filha, eu tenho alma branca, ó, tão transparente quanto os meus diamantes. E não só alma, né? Cara também, pelo que eu tô vendo. Por que você não se liberta? Mesmo com a carta de alforria nas mãos, continua sendo escravo. Só mudou de dono, né? Agora ele é escravo do senhor pó de arroz, senhor espartilho, senhor da sociedade burguesa de quebra, né? Ah, minha filha, se não fosse graças a esses senhores, eu não seria a rainha do biju. Que puta egoísmo! Sempre te vi como um símbolo da tua raça. Nunca pensei que pudesse ser tão nojento e individualista, né? E você pensa o quê? Eu tô preocupada com esses negros fedidos que passam a vida a lamber as botas dos seus senhores. Eu só me preocupo com eu e com meus 13 filhos. Eles ocupam todo o meu tempo. Que família! Você não é adepta da tripa de porco, não. E minha casa, sua pequenininha. Ao menos eu tinha um homem só. Todos os meus filhos são do meu contratador, João Fernandes de Oliveira. E vai dizer, trepou com tantos que até já perdeu as contas. Eu vivi intensamente a vida. Todos os cavaleiros que eu na minha vida eram uns anjos de pessoa. Na minha caminha, dormi algumas noites, mais nada. Nada de estabilidade. Quando eu quero, eu vou com cara. Por que não tem esse negócio de que ninguém querer não? Porque o manual vai tomar no pé. Concordo plenamente. Ninguém merece ser escravo, viu? Nem mesmo do amor. Cada qual tem o direito de fazer o que bem quer com o seu corpo. Viva o amor livre, gente! Viva Todo mundo nu! Esse é o plataforma do seu partido. Esse tal partido naturalista só prega isso. Morra de fome, mas morra pelado. Liberte seu corpo e morra sem ideais. Me assusta você, uma intelectual, falar assim, tão politizada, sábia, não entender os meus ideais. Ficar nu não é apenas um ato, é uma filosofia. O nudismo visa conduzir os homens a uma saúde física e mental. Somente os imorais e anormais não podem sentir a felicidade de passar um dia sequer ao ar livre. Ficar numa filosofia? Tá bem. Então eu sou um puto filósofo. E uma coisa que eu gosto é de ficar peladão, com tudo balançado. A filosofia dela é tão abrangente que ficou restrita a uma ilha, não é? E o que fala do seu partido? Que pregava a igualdade e não colocava em prática dentro dele mesmo. Ao menos na minha ilha, todas seguiam nossas doutrinas, como em uma religião. Religião? Não são essas conversas que andam correndo por aí, não. Cala a boca, seu idiota. Ao menos no meu partido, lutávamos pelo social.
Henrique do Salgueiro, Vedete? Essa bandeira também, para isso eu tenho samba do ferro. No entanto, não levanto bandeiras com ideologia sem sentido ou que não acredito. Agora você, uma comunistazinha de merda. Gente, de dia ela faz greve e à noite janta com os poderosos, serve a Deus e ao diabo. Me explica uma coisinha, qual é a percepção de mundo de uma vedete? Ser tesouros para os homens que vão assistir ao seu showzinho barato. Peraí, não é você que acha que toda moral é uma moral de classe? É, mas cada caso é um caso, né? Essa é a prova de todo carisma capitalismo. Capitalismo, comunismo, fascismo, tudo isso só. E desde que o mundo é mundo, nada vai mudar. E mulheres como você que se rebelam vão ser sempre assim. Isso é tudo farta de homem. Eu que me preocupo com essas briguinhas todas. Para isso, eu tenho o meu contratador. Prefiro contar meus diamantes. Cala a boca, estupício. Se não tem nada a acrescentar, fica calada, né? Ó, pai, humilha a gente com essa bela de Filosofia. Fala tanto em Direito de essa porcaria aí. E nem me deixa berrar o que eu penso. Vê se pode. Essa é a prova mesmo. Pois é. Isso aqui mostra como é o capitalismo, como tudo uma coisa só. Mulheres que são como vocês nunca vão mudar, o mundo vai ser sempre assim. Pois é, nessa história acentuamos nossas diferenças e não notamos quantas coisas temos em comum. Somos mulheres, fomos reprimidas pela sociedade, lutamos cada qual à sua maneira e no fim acabamos aqui, aprisionadas pela sociedade que tentamos mudar. Pois é. E que reconhecimento nós tivemos? Taxadas de putas, bandidas, vagabundas, cabeças ocas. Eu, por exemplo, no meu enterro, recebi uma coroa de flores, enviada pela Sociedade Protetora dos Animais, pelo meu amor às cobras. Mas até hoje, eu sou reconhecida pela sociedade como a regra de vagabunda. Eu abracei uma causa. Dediquei minha juventude ao ideal. Viajei pelo mundo atrás de uma revolução. E voltei para o Brasil decepcionada com minha ideologia, com meus companheiros. E agora eu me pego pensando. Lutamos tanto para tentar mudar o mundo. Mas será mesmo que esse mundo quer ser mudado? Talvez eu tenha mesmo só pensado em mim. Mas quem, se não eu, para pensar em mim e em meus 13 filhos?